Ah, Bem-vindas, bem-vindos. O nosso encontro de hoje vai tratar de um conceito que se você já notou ali atrás, vai lhe interessar. Quando eu quero dizer que eu aprendo, o verbo aprender, quando eu capto alguma coisa, to learn, eu entendo, eu aprendo, eu capto, eu ensino, inclusive. E aí eu tenho uma habilidade, uma ability, learn ability, ou seja, uma habilidade de mudar coisas que eu tenho na cabeça, uma habilidade de transformar alguma coisa em mim, uma habilidade de ver adiante, a habilidade de continuar aprendendo. Hoje você vai notar que esse é um conceito fundamental e eu espero poder demonstrar nesse encontro aqui que isto é um grande desafio, um desafio contemporâneo para que nós possamos nos inserir mais, melhor. De forma mais produtiva e, acima de tudo, mais protagonistas na história desse mundo contemporâneo. Primeiro vamos lembrar aquilo que, para mim, faz bastante tempo, mas está presente na nossa memória, o que é o mundo tradicional. O mundo que eu fiz escola há mais de 40 anos era um mundo onde havia um conteúdo. Esse conteúdo tinha que ser passado. Pronomes de tratamento. Vossa Excelência, Vossa Reverendíssima, Senhor, Senhora, Senhorita. Esse mundo tinha conteúdo fixo. Quanto mais eu soubesse desse conteúdo fixo, melhor aluno eu seria. Quanto mais eu devolvesse ao professor esse conteúdo, quanto mais eu soubesse rapidamente a tabuada, os números primos, a área do triângulo, a função da mitocôndria, quanto mais eu soubesse diferenciar os animais de acordo com as famílias e os gêneros, melhor aluno eu seria. Uma pessoa culta dominava uma grande quantidade de informações. Claro que informação é fundamental, claro que uma pessoa culta tem informações, mas eu quero mostrar que esse modelo de conhecimento ele tinha sentido em determinado momento e ele perdeu o sentido. O que havia de dominante educar era transmitir. Educar era levar pessoas a receberem e a devolverem informações. Olha, ele já domina as regras de acentuação. Ele já sabe que são acentuadas todas as proparoxítonas. São acentuadas as paroxítonas em L, N, R, X, U, e PS. Olha que menino estudioso. Ele já sabe dividir bem a sílaba, já sabe a diferença entre dígrafo, encontros consonantais de tongos e tritongos. Ele sabe dar exemplo de tritongo. Diga aí, meu filho, um exemplo de tritongo. Paraguai, que menino brilhante, que menino exemplar. Ele sabe coisas. Quanto mais ele souber e devolver, mais inteligente, aplicado e culto ele é. Bem, gente, informação continua sendo fundamental. Conhecimento envolve informação, conhecimento envolve dados. Eu jamais imaginaria ir a um médico e dizer ao médico que eu tenho uma certa dor no fígado, ou no baço, ou no estômago, e o médico abrir um livro para procurar onde fica o fígado, onde fica o baço, onde fica o estômago. Eu espero que o médico saiba de cor e pela sua prática tais informações. A grande questão não é atacar a informação, o dado positivo. Não é atacar aquela avaliação que dizia: identifique três causas da Segunda Guerra Mundial. A minha questão aqui é pensar que o saber era cumulativo e a repetição desse saber era algo que trazia luzes para as pessoas. Alguém culto era alguém que tinha grande quantidade de saber acumulado, como se o saber fosse fixo. Então eu pudesse medir. Fulano é muito culto, ele tem um domínio de 80% do saber humano. Fulano é médio culto, tem um domínio de 50%. Fulano é inculto, ele tem zero. Ou seja, o saber era cumulativo, o saber era uma capacidade que as pessoas tinham. De reproduzir. O saber era uma capacidade de traduzir dados para a pergunta formulada. Envolvia os patamares iniciais de todas as coisas. Quanto mais adiantado fosse alguém, quanto mais soubesse, mais teria respostas às perguntas. Como eu faço cálculos complexos? Como eu calculo números imaginários? Números. Fora do padrão. Ora, eu tenho mais saber acumulado que você. Quanto mais eu soubesse, melhor eu era. O que era um aluno mais adiantado? O que era um professor em relação aos alunos? O que era um engenheiro em relação a alguém que fosse um técnico apenas? Era alguém que tinha maior quantidade de informações. Bom, isso continua valendo espera-se que no seu campo específico o músico profissional ou professor de piano saiba mais sobre o teclado as notas e as regras musicais do que o aluno iniciante mas eu quero promover aqui uma reflexão a partir de uma obra de um sociólogo nascido na Polônia e depois residente quase a vida inteira na Inglaterra o falecido Zygmunt Bauman que morreu há quatro anos e Bauman era um homem que falava dessa metáfora de um mundo líquido. As regras foram mudadas. As regras foram mudadas porque a partir de agora nós passamos a pensar em um saber que não tem mais forma definida. A partir de agora nós passamos a pensar em um saber que se transforma a todo instante, mas não apenas na quantidade. Eu não estou dizendo, não estou insistindo, eu não estou falando que nós devemos nesse caso saber menos. Nós vamos falar de um saber diferente, de uma capacidade de saber diferente. Bauman, apesar de ser uma pessoa que muito tardiamente, só na década final de vida, nos 15 anos finais de vida, aprendeu muito sobre internet e outras coisas, Bauman produziu muito sobre isso, produziu muito sobre esse mundo de informações, de dados em rede, de vidas em rede, de redes sociais. Produziu muito sobre nossas formas de compartilhar informações. E eu quero trazer à tona duas palavras, dois acrósticos, duas abreviaturas. VUCA surgiu nos Estados Unidos há quase quatro décadas. Quando, no contexto ainda da Guerra Fria, se falava de um mundo que tinha como marca uma complexidade, uma volatilidade, ou seja, uma capacidade de sair dos seus limites, um mundo que era muito complexo, que era incerto esse U em inglês do incerto, para nós com I. Esse mundo vuca vica, dominava o final do século XX. Podemos dizer que entre 1985 até o ano passado, a palavra VUCA era muito útil, porque o mundo era muito volátil. O mundo tinha aumentado enormemente a sua capacidade de produzir conhecimento, ele era cada vez mais complexo. Exemplo de mundo VUCA: alguém que em 1970 abrisse uma loja de produtos eletrônicos precisava ter bons produtos por preços competitivos. Atender bem a seus clientes. Alguém que abrisse essa loja no ano 2000 ia ter que entender da política externa chinesa de exportação de produtos, já que uma parte importante desses produtos teria origem na China. Teria que ter acesso à internet e contato com renovações desses produtos pela internet. Teria que explicar princípios que estão traduzidos originalmente do inglês. O mundo se tornou mais complexo. O mundo se tornou mais difícil de ser captado. Mas no ano passado, alguns americanos acharam que, no contexto da pandemia que se acentuou a partir de março, a palavra VUCA tinha deixado de significar algo tão importante. Nós precisávamos de algo ainda mais rápido. Ainda mais dinâmico, para falar desse mundo que tinha se fechado, se sentia frágil e tinha se tornado fora de qualquer controle. Então, no Vale do Silício, há um debate e dos americanos surge a expressão Bunny, esse B de frágil, Brighton, tem de esse A, esse N, esse I, re, é, oscilam em torno de um conceito de um mundo não linear, incompreensível ou seja, não é mais apenas vejam a diferença entre um mundo complexo para um mundo incompreensível não há ninguém que domine todas as variáveis o mundo é marcado pela ambiguidade pela fragilidade por que a fragilidade contida na letra B porque um vírus invisível ao olho nu um vírus em plena era da tecnologia de medicina avançadíssima Simplesmente faz o mundo fechar. E não o terceiro mundo, e não a origem do vírus asiático, mas o mundo fechar. Todos os países tiveram formas de limitação de circulação, tiveram suas interferências econômicas e políticas. O mundo é frágil. O mundo tem uma marca de ambiguidade não linear, mas o mundo é incompreensível. Então, de fato, não existem mais aqueles grandes sistemas que marcavam, por exemplo, a primeira modernidade. A primeira modernidade convivia com grandes sistemas explicativos, grandes teorias explicativas, que hoje não parecem ter mais muito sentido. Aquela ideia de um professor que pegava suas anotações de faculdade e orientava toda a sua vida na graduação ou no ensino médio. Dando aquele conteúdo, o mesmo conteúdo que ele aprendeu, não tem mais sentido. Houve uma aceleração da tecnologia. Nós estamos produzindo tecnologia desde a pré-história. O machado de pedra é uma tecnologia. O machado de bronze é um avanço tecnológico. O machado de ferro é ainda mais resistente é um avanço tecnológico sobre os machados anteriores. Uma metralhadora no seu objetivo militar é um avanço tecnológico, ainda que cause mais mortes, ou exatamente por isso. Mas nós não falamos mais apenas de avanços tecnológicos de geração a geração, não falamos mais de avanços tecnológicos de que no tempo do meu avô era assim e hoje não é. Não é jeito. Quase todos os grandes produtos que hoje nós utilizamos têm no máximo 15 anos. Quase todos os produtos que inovaram o final do século XX, quase todos os produtos que impactaram o final do século XX e o início do século XXI, sofreram um processo de aceleração enorme. Tudo aquilo que eu precisava comprar antes estão reunidos num dos marcos que faz a aceleração de VUCA para BANI, num dos marcos importantíssimos, e esse marco se chama telefones celulares inteligentes, smartphones, que promovem em primeiro lugar a reunião de muitas máquinas em uma só. Mas em segundo lugar, que tornam cada pessoa tendo rede, tendo bateria e tendo seu smartphone, vai ter uma conexão com o saber humano acumulado. Isso é uma revolução. Isso é uma revolução quanto à recepção do conhecimento. Isso é uma revolução Quanto ao uso do conhecimento, isso é uma revolução quanto à produção do conhecimento. O mundo mudou completamente. O marco, ou seja, como se eu escolhesse assim a queda da Bastilha, 14 de julho de 1789, para iniciar a idade contemporânea. Como se eu escolhesse, por exemplo, a queda de Constantinopla, 1453, ou, se eu preferir a reforma protestante 1517 como marcos para dizer que a idade média acabou e começou a idade moderna. Se eu tivesse que escolher um marco do mundo Bani, eu tenho dois fatos, um tecnológico e que é anterior à própria sigla, alguns anos anterior, que é o surgimento de smartphones. E o outro marco é de ordem epidemiológica, médica, sanitária, que é a pandemia a pandemia acelerou o processo. Exemplo: todo mundo que está aqui acompanhando já devia ter feito alguma reunião virtual antes da pandemia. Eu já tinha feito dezenas de reuniões virtuais. Você falava com pessoas pela tela do celular ou até por um sistema de reunião virtual, por algum software, algum programa de reunião virtual. Acontece que a pandemia reduziu todas as sessões virtuais. Quase todo mundo já havia feito, por exemplo, uma aula gravada ou em um CD ou através da internet. Eis que, num curto período, a partir do ano passado para esse, nós demos um salto muito grande e esse salto significou uma coisa muito importante: nós passamos a pensar. Abertamente, de forma absolutamente natural, que o mundo virou virtual. Que eu tenho contatos virtuais, visitas virtuais, aulas virtuais. Há uma geração que já não terá, talvez, a capacidade de distinção entre o real presencial e o virtual. Há uma geração que não vai mais fazer. Essa reunião de espaço-tempo que era típico da história e da espécie humana antes. Eu estou conversando com você nesse espaço, aqui e agora. O aqui e agora se fundiam, o aqui e agora se separaram, porque você está, nesse momento, vendo uma aula que foi gravada, talvez antes, bem antes de você ter acessado essa aula. E você vai ver e rever e estabelecer um contato com um conteúdo contemporâneo. De uma pessoa que está gravando distante de você e que vai dialogar com você. E estando você em Macapá, estando você em Boa Vista, estando você na ilha de Fernando de Noronha ou em São Paulo, você vai ter acesso, eliminando a questão do espaço como obstáculo e atualizando a questão do tempo para um presente contínuo presente contínuo que eu vou começar cada vez mais a descobrir, a perceber que esse presente contínuo, ele elimina a ideia de um passado. Por isso há confusões na internet. Muitas vezes alguém acessa alguma coisa e não vê que a data daquilo tem 10 anos ou tem cinco anos. Por isso que há problemas, antigamente uma criança sofria bullying em uma escola porque foi acusada injustamente, talvez por alguma coisa, essa criança mudava de escola. E ao mudar de escola, eliminava o bullying, porque a nova escola não sabia disso. Hoje, o que estiver na internet pertence ao campo da perenidade. O que estiver na internet é perene, é permanente. E é muito curioso que a internet é o campo do efêmero a internet é o campo da passagem, a internet é o campo em que tudo tem que ser atualizado rapidamente, diariamente, mas quando as pessoas vão aos seus sites de busca, Percebem que aquele político que acaba de dizer que é contra a corrupção foi acusado de corrupção há 10 anos. Percebem que aquele paladino da moral que está dizendo lá que é a favor da família há cinco anos foi acusado de um problema moral grave. Percebe que aquela atriz que disse que jamais trabalharia em tal emissora se viu obrigado a trabalhar na emissora após terminar o contrato com a outra. Percebem-se as contradições. O ser humano sempre foi contraditório. Eu, você, somos contraditórios por sermos humanos. Mas agora, pela internet, você faz uma checagem dessas contradições. Você faz uma atualização do currículo de cada um. Todos nos tornamos escravos de uma internet que registra tudo o que eu quero e o que eu não quero. Quantas celebridades foram derrubadas do seu posto de humildes ou dóceis diante da cena de um maltrato de um funcionário ou de um servidor? Quantas pessoas foram surpreendidas em atitudes ilícitas e quantas também utilizaram a internet para construir cenas recortadas, porque a internet é recorte, a internet é seleção de um momento, para apresentar uma face viável inclusive no seu marketing pessoal, no seu caráter comercial. Bem, eu vou começar a mostrar que não apenas o mundo se acelerou no processo Vukabani, mas eu vou demonstrar também que nós mudamos um paradigma. Não me interessa mais como centro do conhecimento a memória. Não me interessa mais saber de cor do latim cor cordis coração, ou seja, saber de coração, saber de cor, que antigamente se constrava o coração à sede da memória. A inteligência não é mais quem sabe a tabuada de cor, a definição, por exemplo, de plantas monocotiledôneas, ou onde se localiza, por exemplo, o Vladivostok. A inteligência não está mais na quantidade de informações, já que tendo um celular na mão conectado, tudo isso pode ser imediatamente acessado, verificado e com uma enorme quantidade de informações. Então a memória está perdendo lugar, a memória está perdendo o protagonismo que ela tinha outrora, e nós estamos cada vez mais pensando em mecanismos de elaboração autônoma de conteúdo. De senso crítico mudou o paradigma para criação, mudou o paradigma para autonomia e criatividade, mudou o paradigma de mercado para uma questão, um produto, que talvez a gente não tenha muita consciência direta. O principal produto hoje é a sua capacidade de capilarização do seu site, do seu blog da sua página de rede social.